Você fez o óbvio, você privilegiou o povo carioca de verdade. E eu senti isso na rua. Parabéns, Sérgio. Eu acho que esse teleférico passa a disputar com Pão de Açúcar, sabe, com o cartão postal do Rio de Janeiro. Ou seja, o pobre sendo tratado com dignidade e com respeito. Foi importante que o Sérgio convidou o nosso presidente do Comitê Olímpico que havia aqui, o companheiro Nussmann, para que ele possa levar a imagem disso aqui para os gringos que pensam que a gente não vai ter competência de fazer uma Olimpíada, para eles saberem que nós vamos fazer uma Olimpíada melhor do que a que eles fizeram e muito melhor do que eles fizeram. E eu canso de dizer, Nussmann, que se eles vacilarem e o clima continuar mudando, logo, logo a gente vai estar reivindicando a Olimpíada de Inverno.